Olá, Ethan. Como vai? Yahoo! Quer comer alguns cookies e aprender os números com a gente? Ótimo! Então é hora do seu lanche. Dois. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Yuhu! Ethan, seu menino sapeca! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Zero. Demais, Ethan. Você aprendeu tantos números. Yuhu. Vamos resumir? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito. Yuhu! Até logo, meus amigos. Oi, Ethan, como vai? Ethan, quer nos ajudar a pegar os números hoje? Ótimo, então vamos começar. Um, dois. Hop.
3. Yuhu! Quatro. Yahoo! Cinco. Ethan, você tem que saltar bem alto para pegar esse número. Seis. Muito bem, Ethan. Você fez um passeio fantástico e aprendeu muitos números hoje. Vamos resumir. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Até breve, meus amigos. Olá, Ethan. Como vai? Ethan, quer jogar bola e ainda aprender as cores hoje? Ótimo. Então vamos começar. Ethan, você pode jogar essa bola dentro do frasco com a tinta amarela? Amarelo. Vermelho. Laranja. Muito bem, Ethan. Oh. Vamos lá? Verde. Muito bem. Oh. Azul. Rosa. Oh. Muito bem, Ethan. Aprendemos muitas cores hoje e derramamos tinta para todo lado. Vamos resumir? Aham. Amarelo. Vermelho. Laranja. Verde. Azul. E rosa. Vejo vocês em breve, amigos. Oi, Ethan. Como vai? Ethan, quer aprender algumas cores e ainda jogar futebol hoje? Yahoo! Ótimo. Vamos começar, então.
vermelha. Muito bem, Ethan. Amarela. Rosa. Tente outra vez, Ethan. Grande, Ethan. Agora vamos achar a bola verde. Não, Ethan. Essa é a bola vermelha. Ah. Verde. Azul. Laranja. Muito bem, Ethan. Você jogou super bem e aprendeu muitas cores hoje. Vamos resumir. Vermelha, amarela, rosa, verde, azul, laranja. Oi, Ethan. Como vai? Ethan, quer conhecer os números com a gente hoje? Yahoo! Ótimo! Então, vamos começar! Oh. Ethan, está vendo esse botão? Ah. Então, aperte esse botão e veja o que acontece. Um. Dois. Três. Quatro. Oh. Cinco.
6. Sete. Oh. Ah. Oito. Nove. Yahoo! Muito bem, Ethan. Aprendemos muitos números hoje. Vamos resumir? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. E nove. Olá, Ethan. Como vai? Ethan, quer procurar uns ovos e aprender algumas cores com a gente? Então vamos! Amarelo. Vermelho. Oh. Oh, oh. Azul. Rosa. Oh. Roxo. Verde. Oh. Laranja.
Muito bem, Ethan! Você encontrou muitos ovos hoje e aprendeu muitas cores também. Vamos resumir? Amarelo, vermelho, azul, rosa, roxo, verde e laranja. Nos vemos em breve, amigos!